Tamo de volta. A casa é sua desta segundona, dia 28 de junho. Hoje é um dia que, inclusive, está sendo colocado aí até... Muitas empresas estão homenageando o dia do LGBTQIA+. Eu até coloquei uma colinha aqui do lado, porque senão eu ia me esquecer. Eu ia me embananar no tanto de letra aqui, mas é justamente esse tanto de letra aí é por causa da inclusão. Quem está aqui junto com a gente, que pode dar uma força aqui, é o Leandro Elias. Bom dia, Leandro. Muito bom dia, Leandro. Bom dia, Kelly. Bom dia, Totó. É isso aí, Totó. Durante todo mês, junho é o mês do orgulho, e hoje, dia 28, é comemorado o dia do orgulho. Mas assim, a sua sigla ela já está um pouquinho desatualizada. Olha só, Totó. Sério? Faltou? Faltou letra? Hoje a gente comemora o dia do orgulho LGBTQIAP+. Puxa vida! É realmente uma sigla muito inclusiva. E várias empresas, durante todo o mês, estão realizando ações. Estão realizando a conscientização em relação ao preconceito, homofobia, transfobia. Então é um mês muito importante, é uma luta muito importante. E a gente não podia deixar de citar e apoiar também essa causa, que é uma causa muito nobre, né? Com certeza, com certeza. Então vamos lá. Vamos agora para a nossa coluna social. Coluna sem vinheta, então vamos direto, é claro. Isso, O processo vem. Tô avisando vocês, não é de hoje. Gente, mas isso é um castigo, deixa eu explicar aqui. O Leandro, ele chega aqui, acho que 7:15 para 7 da manhã. Isso. E quando ele vai entrar aqui nos estúdios, nem com o jornal na mão ele tá. A gente fica correndo atrás dele. Gente, Leandro, acabei de fazer uma correria, eu tô até sem fôlego. Aí eu falei, não vai ganhar a vinheta enquanto não se preparar para entrar aqui. Tem que ser mais... Estão me ameaçando. Meus advogados não dormem. Só estou avisando isso. Vamos lá então, Leandro. Vamos lá, vamos começar. E a gente já começa com a nossa querida Karina Varone, que comemorou ontem mais um aniversário. A Karina, que é nossa amiga lá da Petit Pois, uma grande amiga aqui do Grupo RCN, da nossa coluna social. Parabéns! E a gente não poderia deixar de prestigiar, de homenagear ela nessa data tão importante. Ela que é sempre carismática, uma pessoa cheia de luz, e a gente só deseja assim, uma trajetória linda para ela e para toda a família. Maravilha. Quem também comemora aniversário hoje é o jovem Joaquim Pedro Sanches. Ele que é filho do Joaquim do Nova Estrela, da Adriana. Comemora aí mais um aniversário e a gente também deseja só coisas boas para esse jovem aí que tá iniciando aí a vida adulta. Parabéns. Seguindo na nossa coluna, um clique lindo da Jamile Zaguir e do José Maurício Leme, curtindo aí as baixas temperaturas do Rio Grande do Sul. Eles estão aí num clique lindo, com a taça de vinho, super agasalhado. Já dá pra ver que o clima tá super gostoso ali, né? E um olhar romântico, né? E um olhar romântico pra esse casal aí, super animado. Legal. Gente, olha esse clique lindo da Elzinha, 18 semanas de gestação. Ela tá super feliz, ela deu a notícia recentemente dessa gravidez, a gente acompanhou e a gente tá aí acompanhando esse passo a passo e desejando aí saúde pra ela, pra criança, que seja um momento de muita luz, de muita compaixão pra ela e pra família. Com certeza, que venha com muita saúde, viu, Alzinha? E ela tá com uma cara de mamãe já ali, sim, né? Sim, muito. Não muda, gente. Gente, ó, hoje a festa também é pra nossa querida amiga dermatologista Aline Moreira. Ela, para quem lembra, ela foi capa junto com as irmas da nossa 19ª edição Verdade. De saúde. Muito bonita aquela E cara. Ela comemora hoje também mais um aniversário, recebeu o carinho de todos, amigos, familiares, de todos os seus pacientes lá do Centro Médico Derma. Quem também faz aniversário é a Tia Nega, super conhecida na nossa sociedade, uma pessoa extremamente de luz, carismática. Ela também comemora aniversário aí essa semana. Ó, no primeiro dia de julho é a vez da educadora Silvia Barrantes, ela que é proprietária da Artefato, comemorar mais um aniversário. E esse aniversário pra ela é especial, porque é o primeiro ao lado do netinho. Ah, que legal. O Luca, que nasceu recentemente, deve estar completando aí uns 3 meses. Então é só coisas boas pra essa data. Parabéns, parabéns. Quem também festeja aniversário no último dia de junho é a advogada Rosana. Nesse clique lindo, ela comemora e recebe o carinho de todo mundo por mais essa data maravilhosa. E a gente deseja também felicidades para Rosana, que é uma pessoa super querida também. Legal, tem peixe agora, hein?
Tem peixe. Nosso amigo aí, ó, Rafael Enzel, filho da nossa querida Martinha, num clique maravilhoso aí, ó. E, gente, olha essa pesca. Pescaria especial essa daí. Não, com certeza, com certeza. Olha esse clique, olha que coisa linda. Que peixe bonito. Aham. Uh-huh. Não faço a menor ideia. A espécie, mas é muito bonita. É peixe, gente. A espécie é peixe. É peixe. Né? Assado, então. Ai, ai, vamos lá, de último. Vamos seguindo aqui, ó. Na próxima sexta-feira, quem comemora o empresário Liano Reis. É, também festeja aniversário ao lado de amigos, familiares. E desejamos coisas boas, muitas vibrações positivas aí pra ele no seu caminho. Maravilha, Leandro. E essa jaqueta aí, é o quê? Uma Dolce & Gabbana? O que que é? Ah, eu não posso revelar porque ele não tá patrocinando. Ah, é? Gente, ó, deixa só... Uma coleção nova. Deixa só fazer um convite pra vocês. Faça. Lá no Instagram da Soul7, @Soul7, a gente tá com uma caixinha de pergunta. Querendo saber das pessoas o que elas fazem pra começar a semana bem. Pode ser um exercício, uma rotina de skincare, alimentação... Organização, pode ser tudo. Então vai lá, conta pra gente. Como que é gente... que é o endereço? É no Instagram, né? É, @Soul7. Certo. E a gente vai compartilhar lá as respostas, fazer uns comentários. Então vai lá que tá bem legal. E hoje ainda tem muito conteúdo bom rolando por bacana, lá. Que bacana, vou participar. Show de bola, então. Só isso? Só isso, um grande beijo. E na segunda que vem a gente tá de volta. Opa, muito obrigada pela sua participação. Excelente dia, Leandro.